Cerca de 80 profissionais que trabalham no Centro Socioeducativo em Divinópolis aderiram ao movimento que acontece simultaneamente em todas as unidades de internação para adolescentes do estado. Segundo servidores, o governo enviou para a Assembleia Legislativa de Minas um projeto de lei que muda a subordinação dos centros socioeducativos. O governo quer transferir a gente para uma outra secretaria, que seria a Secretaria de Desenvolvimento Social. Essa secretaria está vinculada, tem uma fundação vinculada a ela que chama FUCAM, essa Fundação Educacional Carlos Martins. Onde há essas fundações no Brasil, a gente nota que é só um retrocesso. O Centro Socioeducativo de Divinópolis tem capacidade para 48 internos e hoje abriga 76. A nossa secretaria tem em média de 240 milhões destinados a ela. E a CEDES são apenas 40 milhões. Então a redução de custo e o sucateamento do sistema vai ser maior. Ainda de acordo com os agentes, as aulas na unidade foram suspensas. Outros atendimentos, como o psicológico, também foram paralisados. 30% trabalhando no mínimo ali dentro, ali para manter os adolescentes com algumas atividades. Vamos atender somente emergência.